NIME, assessoria contábil e fiscal, oferece esportes. Futebol, Brasileirão Série A. Complemento da 29ª rodada no fim de semana. No sábado, o Cruzeiro derrotou a Ponte Preta por 2-0 e no domingo, o Flamengo goleou o Santa Cruz no Pacaembu por 3-0. O Figueirense perdeu em casa para o Botafogo por 1-0 e no Estádio do Café em Londrina, o América Mineiro foi derrotado pelo líder Palmeiras por 2-0. A classificação após 29 rodadas: primeiro é o Palmeiras 60 pontos, segundo o Flamengo 57, terceiro o Atlético Mineiro 53, quarto o Santos 51, quinto o Fluminense 46, sexto o Atlético Paranaense 45, fechando aí o G6. Sétimo vem o Botafogo com 44, oitavo é o Grêmio 43, nono o Corinthians 42 pontos, em décimo a Ponte Preta com 39, décimo primeiro Chapecoense 38, 12º é o Cruzeiro, 13º Coritiba, 14º São Paulo, todos com 36 pontos. 15º é o Vitória, 35, 16º Sport, 34, 17º já na zona do rebaixamento Internacional com 33, 18º Figueirense, 31, 19º Santa Cruz, 23 e 20º América Mineiro com 21 pontos. A 30ª rodada, a abertura será às 11 horas da manhã, na quarta-feira, feriadão. Tem Chapecoense e Sport Recife, às 7h30 da noite no Couto Pereira, Coritiba e Figueirense. No Luso Brasileiro, às 9h45, tem Botafogo Internacional. Na Arena, no Pantanal, tem Santa Cruz e Corinthians. Na quinta-feira, às 7h30 da noite, na Arena da Fonte Luminosa em Araraquara, Palmeiras recebe o Cruzeiro. No Mineirão, tem Atlético Mineiro e América Mineiro. No Moisés Ucarelli, em Campinas, a Ponte Preta recebe o Vitória. Às 9 horas da noite, mais 3 jogos. Tem Fla-Flu no Raulino de Oliveira. No Pacaembu, São Paulo joga diante do Santos. E na Arena do Grêmio, o Grêmio recebe o Atlético Paranaense.